sei que o meu pecado, ó Senhor, feriu teu santo coração naquela cruz. E mesmo tão chagado, jorraste o sangue e a água do perdão para me banhar. Nova criatura sou, pois foi o teu supremo amor que trouxe a mim misericórdia. Se sob a sombra dos teus raios me encontro, não terei o que temer. Comigo está Jesus, Jesus. Eu confio em vós, eu confio em vós, Jesus, Jesus. Eu confio em vós, eu confio e espero em vós. Sei que o meu pecado, ó Senhor, feriu teu santo coração do rastro, sangue e água do perdão para me banhar. Nova criatura sou, pois foi o teu supremo amor que trouxe a mim misericórdia. Se sob a sombra dos teus raios Olá, minha gente tão querida, estamos de volta em nossa Oficina da Canção. Obrigado, meus amigos do Ministério Excelsis, hoje com a presença especial do Tobias e do Rodrigo. Que alegria recebê-los e que alegria receber você em casa nos acompanhando. Nós temos aprendido cada vez mais aqui na Oficina da Canção que o nosso ofício, como todos são os ofícios desta vida, ele é um ofício de grande aprendizado, não é? E quem não se coloca como um aprendiz caminha muito pouco. A gente quer fazer muito bem feito, a gente quer caprichar em tudo. Entretanto, se a gente não se coloca no caminho de aprendizagem, a gente praticamente vai ficar no mesmo lugar. Eu tenho tido a alegria de receber aqui esses meus amigos, que eu imagino que é gente também muito querida para você, que você tanto admira,
E eu gosto demais de recebê-los, escutar suas histórias, porque alimentam a nossa caminhada e principalmente porque eles são o sinal desse discipulado, desse aprendizado que não termina nunca. Você sabe muito bem que eu não nego quando tem um convidado, uma convidada, né, que a minha alegria ela é um pouco dobrada. Né, e é o que acontece no programa de hoje. A gente foi com a agenda para lá, para ali, para acolá. E, graças a Deus, deu certo. É com grande alegria para mim e certamente para você que recebo hoje, aqui no Oficina da Canção, a Sueli Façanha. Thank you.
Vem pra cá, Sueli, querida. Bem-vinda. Muito obrigada. Que alegria te receber aqui na Oficina da Canção. E o que eu falei agora aqui no nosso início é a mais pura verdade, viu? Olha... Esperava poder te encontrar, esperava te receber. A gente tem paciência, luta daqui pra lá com passagens, agendas. Eu estava ouvindo você ali e eu estava pensando o seguinte. Oi. Muito custa o que muito vale. Então, o nosso desejo de vir aqui era imenso. Então, a gente foi fazendo diversas tentativas até que a gente conseguiu associar as agendas. Né? Então, é um prazer enorme estar com você. É sim, é uma alegria imensa. Sim, você, você tem... eu gosto muito de conversar sobre, entre tantas coisas que eu gosto de conversar, que você sabe, não é? Sobre o lugar de cada um de nós, porque a nossa música... Ela é uma coxa de retalho. E é bonito, eu gosto de ver. Não é? Tem coxa de... A minha sogra, ela faz coxa de retalho. Não é? E ela me explica, né? Que tem paninho de tudo que é jeito, de tudo que é... E cada paninho tem uma história, né? Cada paninho tem história. Tem paninho velho, tem paninho novo. Tem um paninho que ela descobriu agora há pouco, né? Tem um paninho que chegou da última hora. E ela mostra, não é? E isso. Um paninho... E o que é um paninho separado... Sim. Que não tem muita beleza, sim. Tem esse detalhe, né? O que é um paninho quando ele é colocado dentro de uma... Daquilo que está no coraçãozinho da minha sogra, da vovó Madalena, como a gente fala. Não é? E tenho certeza que a nossa música ela é um pouco dessa coxa de retalho. Também tem o avesso da coxa de retalho, que é complicado, né? Se exato. Não colocar um forro... Eu acho, sabe, Ricardo, que não só a música, essa história com a música, uma coxa de retalho, porque, no fundo, ela representa a vida da gente, né? Uhum. É uma história, né? A música, ela é fruto... Aquilo que a gente canta, na verdade, é fruto daquilo que a gente vive, daquilo que a gente deseja, daquilo que a gente espera, daquilo que a gente crê. E esses retalhos aí são épocas da vida da gente, situações, lembranças, né? Que em tudo... Todas reunidas pela mão de Deus, né? O divino costureiro que reúne tudo isso. E para ele tem um significado, né? Como certamente para sua sogra também essa coxa de retalho. Pois não é? Tem muito sentido. É verdade. Pois é, enfim. Olhando essa coxa de retalho, que às vezes eu comparo com coxa de retalho, de retalhos eu comparo também com um jardim. Não é? De cheiros diversos, de flores. Essa história me lembra uma coisa. O que que lembra? Moisés diz que o Shalom é uma flor dentro do grande jardim da igreja. Pois é. Pois é, um jardim muito colorido, com muitas flores, com muitos frutos, com muitos cheiros, com muitas... Não é? Enfim, tudo isso eu vou perguntar para você. Amor. Hoje, ao longo da sua caminhada... Em que lugar você se vê nessa coxa de retalho? Em que lugar você, Sueli, se vê nesse jardim, quando a gente compara esse jardim, não é? Esse tão lindo cenário da nossa música católica. Olha, Ricardo, no ano 2000 eu vivi uma experiência que eu acho que norteou a minha vida inteira. Uhum. Eu estava lançando o CD Se Quiseres, e eu iria subir no palco do Hallelujah para lançar meu segundo disco. E nesse evento iriam subir as cantoras consagradas da música católica, Ziza Fernandes, Selena Borges e tantos outros, lá no Hallelujah, que é promovido pela comunidade Shalom. E quando eu me vi lançando um disco lá, eu tremi nas bases. E aí, sempre quando a gente treme, qual é o melhor lugar para a gente estar? Diante do Senhor. Uhum. Né? E aí eu fui rezar. E Deus me disse, você não tem motivo de se inquietar, porque do jeito que elas têm o lugar delas na missão e no coração das pessoas, você tem o seu. Então, dê o seu melhor. Então, a minha, digamos assim, a minha busca ao longo desses 25 anos de carreira que eu completei foi sempre dar o meu melhor e nunca, digamos assim, competir com ninguém, mas competir com quem eu fui ontem para ser melhor amanhã. Tá. Mas a pergunta permanece. Como é que você enxerga esse teu lugar? Nossa, eu não sei se eu vou te responder, mas pois o que passa... Mas a gente vai devagarinho. A gente chega lá, a né? A gente chega lá. Olha, consagrada na comunidade católica Shalom, casada, mãe, cantora. O meu lugar eu acredito que seja todas essas coisas, né? Sendo vividas
dando o melhor de si. Legal, vou te ajudar mais ainda. Me ajuda. Qual a tua contribuição? Como é que você percebe que é a tua contribuição? Imagina qual é a pitada da sua Elifacenha. Está tudo aqui em ajeitado. Cada não é? Está tudo aqui, a coxa de retalho está aqui, a nossa música católica. Deus, olha assim, está faltando uma coisa. Aí vai lá, põe a sua Eli. Que contribuição você dá para a nossa música católica? Como é que você se percebe? Eu te pergunto isso, porque eu pergunto para você, Sueli, porque não é uma pergunta fácil, né? Mas você é muito honesta com você mesma e você tem capacidade de olhar para a história com gratidão. Então, eu penso que você pode sim responder sobre a sua contribuição para a nossa música. Bom, para a música, eu diria que eu serei tanto mais, digamos assim, contribuidora, né, quanto mais eu for fiel à minha vocação. Então, o que é que eu procuro ser? Eu procuro cantar canções que expressem o carisma da minha vocação. Eu procuro ser autêntica naquilo que eu canto. Eu procuro rasgar a minha alma. E eu acredito que, eu fazendo isso, eu vou, digamos assim, ser aquilo que Deus quer de mim. Então, e o que é que significa esse negócio de rasgar a alma? Eu Você rasgou a alma agora, cantando essa canção? Essa primeira? Sim, sabe por quê? O que é isso, rasgar a alma? É porque eu não canto para as pessoas simplesmente ouvirem. Eu canto para que Deus me ouça em primeiro lugar. Porque eu acabei de cantar uma música de Sim é Teu, meu coração. Então, eu não quero simplesmente dizer para as pessoas, ou então, digamos assim, para você, olha, Ricardo, que o teu coração seja todo de Deus. Eu tenho que dizer isso em primeiro lugar, porque senão não vai repercutir. Se eu não tivesse autenticidade. Então, eu acho que a minha contribuição seria isso. Foi sempre assim? Sempre. Sempre. Inclusive, eu vou acabar chorando aqui. Mas uma das coisas que... Uma experiência que eu vivi há muitos anos atrás, acho que foi no CD Seu Nome é Amor, em 96, quando eu gravei, teve um momento em que... Eu não lembro exatamente a letra da música, mas eu parei porque eu comecei a chorar. Porque, no fundo, aquela canção foi tão lá no fundo, eu estava tão envolvida com ela, que eu caí em prantos ali no estúdio, a gente parou para eu me refazer, entendeu? Eu entendo, e é outra contribuição que eu acredito que eu possa dar para a música, é sempre anunciar que a arte não é a minha finalidade. Apesar de eu ser uma artista, eu não quero me expressar e ter a arte como a minha finalidade. A arte é uma ferramenta através da qual eu apresento uma pessoa, que é Jesus. Tá. Na prática, mais uma vez, rasgar a alma é então o quê? É dizer tudo aquilo que eu estou cantando para o Senhor em primeiro lugar. E aí, digamos, se eu estou bem ou estou mal, se eu estou insegura, se eu estou doente, se eu estou sofrida, eu vou com tudo aquilo para diante do Senhor. A autenticidade, a autenticidade, ela veio com... Pensa que ela vem com a tua personalidade desde sempre, não é? Eu acho que Porque sim. Porque se seu nome não fosse Sueli Façanha, ia ser Sueli Autêntica. Olha, há uns bons anos lá em Salvador, convivendo com a Marjorie, que você conheceu, ela sempre rezava dizendo, pedindo a Deus que ela fosse amiga da verdade. E eu achei aquilo tão bonito. E eu comecei a pedir a Deus, Jesus, que eu seja amiga da verdade. Então, para mim, uma das coisas que mais me ofende, se uma pessoa disser que eu sou mentirosa, ela me ofende realmente. Barbaramente. Porque se eu disser uma coisa que não corresponda à verdade, você pode ter a certeza que eu estou enganada. Que eu me enganei, mas que eu sustento uma mentira nunca. Porque para mim é inadmissível. Agora você paga um baita de um preço por isso, né? Com certeza. Uma vez você disse uma coisa numa live comigo, no meu Instagram, e que eu não esqueci. Diz aí, eu esqueci. Que eu não esqueci e eu inclusive guardei para que em algum momento a gente falasse um pouco. Você disse assim, Ricardo, as pessoas gostam muito de me escutar cantando, mas elas não gostam tanto assim de escutar o que eu tenho para dizer para elas. Eu disse isso, foi? Foi. E eu fiquei assim, o que, que aconteceu com esta criatura? Né? Porque é uma coisa, para mim ele foi impactante, não é? E eu imaginei ali que fosse exatamente daquele
daquele jeito. Você se recorda dessa sua expressão? Não, eu não me recordo, mas ao mesmo tempo eu me lembrei de uma pregação que eu dei aqui na século XXI, que eu falava sobre o amor de Deus e que para amar a Deus a gente precisa amar também como Ele ama e amar as coisas que Deus ama. E falava sobre os pecados contra o primeiro mandamento. Então, assim, por que eu estou dizendo isso? Para tentar chegar, talvez, a te responder dizendo que quando a gente começa a anunciar uma verdade, a treva vai estremecer. E, ao mesmo tempo, que o coração dos escolhidos também vai, mas positivamente, né? Então, assim, uma coisa que eu peço muito a Deus é que a minha música e o meu anúncio sejam como aquela caminhada de Emaús que Jesus falava pregando o evangelho e o coração daquelas pessoas que o acompanhavam se incendiava. Esse é o meu desejo. A tua vocação para a música, a tua vocação para Nosso Senhor e dentro da tua da vocação, a comunidade Shalom, isso tudo aconteceu junto? Não. Para a música começou muito cedo. Então você vai começar a contar essa história daqui a pouquinho. Ok. Que bom que está na hora de você cantar para a gente. Vamos lá, então. O que você vai cantar agora? Eu vou cantar Sustenta a Minha Decisão. Então vai, minha Bora amiga. Bora lá. Vai e volta, que eu estou te esperando aqui. Sentir
Mas confesso, estou assim bem desacostumado a depender inteiramente de você. Mas sei que o caminho é longo e ainda tanta coisa que precisa ser tocada em mim pela tua mão. Para cá, Sueli querida, a gente comentava no finalzinho do bloco sobre estas três conjunções, não é? A tua vocação para o nosso Senhor, a compreensão de viver a sua pertença ao nosso Senhor dentro de um carisma e a música, não é? A sua vocação como... Eu perguntei, né, se essas três coisas aconteceram no mesmo tempo, você começou a me explicar. Pois é, a música, eu era criança, eu sempre chamei da minha casa de um ambiente musical, né? Isso dependia um pouco dos radinhos de pilha que nós tínhamos em cada cômodo da casa, um sistema de som na sala, então tudo era muito acessível à música, né? Meu pai gostava de cantar, eu tinha um tio que tocava violão. Então, assim, eles, enquanto jovens, faziam as serenatas e tudo. Então, assim, essas histórias rondavam, né, os nossos dias. Então, eu fui me acostumando com essa questão musical. E quando eu, pela primeira vez, fui convidada a fazer um retiro de jovens na igreja... E que ano foi isso? 1985. Ok. Tinha 15 anos, fiz o retiro. E aí me engajei no grupo de jovens. Nesse grupo, o padre nos chamou para assumir uma missa. Não tinha ninguém que tocasse. Eu me dispus a aprender e a tocar. E aí a música se tornou, além de um prazer, uma missão de serviço a Deus. Já ali mesmo, aos 15 anos? 15, 16, 17. A coisa foi crescendo. Quais eram os desafios desse momento? Você já se sentia muito à vontade? Ou você se via muito desafiada? Eu acho que, nós formávamos um ministério de música. E um dos grandes desafios
de quem vive a realidade do Ministério de Música é a questão relacional mesmo. Exato. Uhum. Né? Muitas vezes ali nós vivemos momentos tensos. Com o passar dos anos, a gente vai compreendendo que essas tensões, às vezes até assim, uns atritos que vêm acontecer, é Deus querendo provar o nosso coração para saber se nós estamos ali por Ele ou pelo prazer de cantar, muitas vezes. Nestes momentos mais tensos, qual era o teu lugar? Como assim? A tua... Eu cantava, já não tocava não, mais. O teu lugar enquanto colaboradora para distensionar e entender através de tensões, coisas como você acabou de dizer. Eu coordenava já a banda. Vixe, Maria. Né? Então, assim, eu nem lembro mais como é que isso acontecia, sabia? Sabia. Mas eu acho que uma das coisas que eu aprendi é que era preciso ter paciência e conversar. E esperar o tempo passar, esperar a temperatura baixar, né? Isso ainda hoje é necessário. Só que com os anos, eu entrando na comunidade Shalom, eu já desenvolvi um trabalho. Isso aos 15 anos, a primeira experiência com o Ministério de Música da paróquia. Na paróquia. A comunidade Shalom chegou em que ano? Meu primeiro contato foi em 86, no ano seguinte, a minha pertença ao grupo. Mas a comunidade de vida, onde eu consagrei minha vida, foi em 91. Certo? Então, dentro da comunidade de vida, eu ainda continuei numa relação de pertença a um ministério. Mas em 96, eu gravei o meu primeiro disco solo, lançado em 97. Então, em 96, iniciou-se a minha carreira solo. Tá, e como é que foi esse momento para você? Sair do Ministério de Música, uma carreira solo, como é que você ali se percebia? Até hoje é uma descoberta, porque antigamente eu me vi com um disco nas mãos. Eu tinha que agora começar a cantar, divulgar esse CD. Uhum. E aí as nossas casas missionárias começaram a me chamar. O que eu fazia? Eu saía com o meu playback dentro da mala. Boa. Uma pasta, escrito tudo que eu tinha que falar. E aí eu ia só passando e lendo. Você precisava descrever o que ia falar por conta de quê? Porque eu não sabia, não fluía. Então eu escrevia tudo. E aí... Era, na verdade, um script, porque você não lia, né? Eu lia. Olha que coisa mais linda. Eu li o que eu tinha escrito. Muito bom. Que era a introdução da música. Muito bom. Eu acho sensacional você... Na verdade, o que ligava uma música à outra. Né? Eu acho sensacional você dizer isso, porque a maioria das pessoas, elas correm o risco de pensar que a gente aperta o botão na solifação e ela começa a falar. E que não teve todo um processo, uma escola, não é? E que requer humildade. Você, puxa vida, você contar isso é sensacional, porque talvez até alguém que... por te admirar, não é? Escuta você dizendo isso, toma coragem para fazer a mesma coisa. Meu filho, minha filha, comece, escreva. Vai de qualquer jeito. Não, não é nem se de qualquer jeito. Se a deficiência é essa, escreva. Exatamente, porque não é de qualquer jeito. Comece fazendo como a Sueli faz, como a Sueli fez. Escreva. Eu ainda tenho essa escreva. Pasta. Escreva. Sueli sabe que o Monsenhor Jonas aprendeu a sorrir, que ele tem um sorriso marcante, né, o Monsenhor Jonas? Você sabia que ele aprendeu a sorrir, não somente, mas porque ele mesmo conta, ele aprendeu a sorrir no espelho. Eu porque ele não se percebia uma pessoa que era capaz de sorrir. Ele começou a sorrir para ele mesmo no espelho. E no começo eu usava muito o espelho. O espelho foi um dos meus professores. Ah, você também usou o espelho por conta de quê? Para quê? Para ver se eu franzia a testa, se eu fazia muita careta. A careta ainda continuo fazendo. Durante a música. Continua mesmo, mas está tudo bonito. Mas alguma coisa eu dei uma limpada. O que você melhorou se vendo no espelho? Eu acho que hoje digamos assim... Eu tensiono os músculos da face na hora que eu quero dar uma ênfase na música. Eu fazia isso inconsciente, entendeu? Hoje é uma escolha, eu já conheço mais. Digamos, se eu quero dar uma força, ou então se a nota está mais aguda, que eu preciso trazer para essa região, e tem que mostrar os dentes, fazer para a voz chegar lá onde eu quero. Então, hoje, a musculatura da face vai concordar com o resultado sonoro que eu quero produzir. Entendeu? A ideia do espelho foi sua mesmo? Algum professor? Não, alguém? Eu aprendi na época, na época do Grupo Emanuel Noel, lá da paróquia, a gente convivia muito com o Grupo Grão de Trigo, e eu gravei, minha primeira gravação profissional foi o LP Vida Nova, onde eu gravei o Salmo 140, que é uma música minha, com eles. E nesses ensaios para gravar o disco, a gente usava o espelho, a gente cantava um no olho do outro, então foi uma escola ali. Que bacana! Sensacional. Então você, por se colocar no aprendizado, você escrevia suas falas,
já com o seu primeiro CD. Me via. Não é? Você levava a sua pasta e ali você lia mesmo o que você dizia. E aí, ou em outros momentos, você interpretava se olhando no espelho para poder corrigir algumas imperfeições. Ainda tem mais uma coisa. Oba, conta. Quando eu ouvia o que eu gravava, eu ia avaliar milímetro por milímetro do que eu tinha feito. Errei aqui, acertei aqui, não gostei disso, vou fazer assim. Você fazia assim com você porque você é assim com a vida ou como é que é? Eu acho que sim, mas porque eu também queria crescer, entendeu? E eu acho que o melhor olho para me avaliar no sentido de que se eu tenho já um material registrado meu, digamos que o primeiro disco, eu já tenho algo ali, então eu vou analisar, gostei, não gostei, então eu já estou projetando um próximo. Tá, olhando ali para o primeiro, e você com esse gosto, né, de melhorar, o que, que você lembra hoje que você identificava ali, puxa vida, isso aqui eu preciso melhorar? Olha só, para o primeiro, eu cheguei para o arranjador e disse, escureça as harmonias, o que é isso? Coloque as notas mais tronchas que você souber na música. Ah, você está falando que ele caprichar em dissonâncias? Dissonâncias. Isso foi uma das coisas. Por quê? Porque eu achava que... a música católica precisava ter riqueza. E eu achava que os acordes que se usava na época era tudo muito pobre. Era aquele solzinho assim, com o dedinho assim. E eu queria dar essa contribuição. Só que foi demais. E aí, num segundo disco, eu avaliei. Isso foi um dos critérios que eu avaliei. Disse, eu vou simplificar. E aí veio Se Quiseres... Até mesmo por questão de interpretação. Porque outros artistas recebiam o seu trabalho... Não é? E não eram capazes de tocar, às vezes, naquela... Admiravam, ou eram capazes, mas acabavam não interpretando interpretando como estava executado, né? Exatamente, dado o grau de dificuldade. Legal, você exagerou na dose. Exatamente, aí no Se Quiseres, eu já dei uma maneirada. E aí cada disco vai assim, inclusive com a minha interpretação. Forcei demais, ou então estou cantando numa região muito aguda... Isso foi uma das coisas que eu fiz. No Se Quiseres, eu favoreço mais os graves, que no Seu Nome Amor, eu já estou numa região mais alta. Tá, a tua experiência com o Nosso Senhor, ela foi, de certa forma, se não foi o juntinha, ela foi paralela a essa experiência, não é? Com o Nosso Senhor, foi paralela a experiência com a comunidade Shalom. Com a música, já vem antes. Há mais tempo. Ok. Em que momento você percebeu sua pertença ao Nosso Senhor? Eu fazia parte do grupo de jovens, fiz o seminário de vida no Renascer, que é um retiro na época do carnaval. Nesse momento, eu me senti como que beijada por Deus, né? Porque foi uma experiência muito forte, a efusão do batismo no Espírito Santo. E ali cresceu no meu coração os frutos do batismo no Espírito, o desejo de rezar, de ler a palavra, de buscar os sacramentos. E eu fui caminhando. Desta sua experiência, desculpa te interromper, não, porque tranquilo. Quando alguém menciona a experiência do batismo no Espírito Santo, eu gosto dos detalhes, porque eles são assim eloquentes pra caramba. O que, que você experimentou? Que experiência foi essa que você, inclusive, tem a ousadia linda, não é? De dizer que Deus te beijou, meu Deus. Exatamente. O que foi isso? Sabe por que eu digo que Deus me beijou? Não sei, não. Porque Ele é apaixonado por mim e eu por Ele. E uma das coisas que eu mais desejo é o céu. E a minha música é um desejo mais profundo do meu coração de arrastar um monte de gente comigo para lá. Porque essa terra aqui é tudo passageiro. Quando eu viajei para São Paulo, para estar aqui com vocês, minha filha disse, mamãe, não vá, não. E se o avião cair, se você morrer? Eu disse, minha filha, eu só vou morrer no dia que Deus quiser. E se Ele quiser agora, você entenda que foi a melhor hora. E outra coisa, fique feliz, porque é o que eu mais desejo ao céu. Né? E eu, se eu for primeiro que você, eu vou estar lá esperando você um dia. Né? Então... Evangelizar, para mim, é ter a oportunidade de apresentar essa pessoa por quem eu sou apaixonada, que é Jesus Cristo. E aquela experiência do batismo do Espírito? Aquela experiência, né, que foi esse primeiro beijo onde ele me seduziu. É porque a gente fala de um amor esponsal, né? A nossa relação com Jesus é uma relação esponsal.
Eu fui caminhando, crescendo na oração, no estudo da palavra, nos sacramentos. O tempo foi passando, meses e anos. E o que nasceu dentro de mim? Um desejo de consagrar a minha vida a Ele. E aí, mas assim, isso também não foi do nada. Nós estávamos em várias partilhas, as nossas partilhas do grupo de oração. Sabe o que a gente conversava? A gente conversava sobre estudo bíblico. Quando a gente se reunia, os amigos do grupo, a gente conversava sobre o que Deus falava na nossa oração pessoal. Que ano era isso? 86, 87, 88. Ótimo. Adoro essas histórias, com o tempo, inclusive. Porque leva tempo, né? Sim. Para a gente poder contar, inclusive, essas coisas com propriedade, como você pode fazer agora. E aí, Ricardo, uma vez estávamos a três e eles diziam, os dois, que tinham desejo de consagrar a vida a Deus. Eles saíram da minha casa, umas 11 horas da noite, eu entrei no meu quarto, arrasada. E eu peguei uma imagem da Rainha da Paz, uma estampa, e rezei um texto, olhando para Nossa Senhora, e disse, você vai me dar um ideal de vida, você vai me dar uma vocação. Eu quero sentir isso que eles sentem, eu não estou sentindo. Né? Então, rezei meu texto e fui dormir. No outro dia, sabe o que foi que Nossa Senhora aprontou para mim? Eu sei não. Na missa das 5, isso foi num sábado à noite, na missa das 5 do domingo, o padre disse, está na hora de deixar tudo e seguir Jesus. Aí eu chorei ali mesmo, como eu estou fazendo agora. E aí a missa terminou e eu cheguei, padre, a sua homilia foi toda para mim. Calma, minha filha, eu quero seguir Jesus, padre. Ele, calma, calma, eu estou calma, padre, eu só queria assumir isso vindo aqui diante de você. E a partir daquele dia eu comecei a perguntar a Deus como e quando. E Deus começou a falar ao meu coração, dizendo, como é que você quer que eu lhe diga como e quando, se você não é fiel na sua vida de oração? Aí eu comecei a rezar fielmente todos os dias e Deus foi dando, me conduzindo passo a passo e eu fui acabar onde? Na comunidade de vida Shalom. Essa história de rezando fielmente a cada dia, concretamente como é que isso acontecia? Em que consistia, assim, praticamente, esta vida de oração com essa característica de fidelidade que Nosso Senhor te inspirou porque queria conversar com você? É muito prático. Eu descia, quando eu voltava da faculdade, primeira coisa, Senhor, que horas que eu vou rezar que eu não sei? Aí veio aquela ideia. Então, em vez de eu descer no ponto do ônibus da minha casa quando eu voltava da faculdade, eu descia dois na frente e ia para a igreja. Irmã, estou aqui. Ela abria o sacrário, a igreja, eu ia para frente do sacrário. Ou abri o sacrário mesmo, né? Mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Então, eu ficava encostada no altar aqui, olhando para o sacrário e ficava ali com Jesus. Então, eu fazia isso todos os dias. Por quanto tempo? Entre 30 e 40 minutos. Todos os dias, de segunda a sexta eu ia. Aí, nos domingos, no sábado e domingo, já tinha um grupo de oração, que tinha atividade no sábado e no domingo. E ali já era também uma continuidade. E você ficou fazendo essa parada, duas paradas de ônibus depois da sua casa? Você fez isso por um ano, seis meses, três meses? Eu não lembro exatamente, mas nesse período eu comecei o acompanhamento vocacional. E aí eu parei de descer na igreja, né, no ponto de ônibus da igreja, quando eu já fui para a comunidade. Mas o fato é que Nosso Senhor e eu inspirou. Deixei a faculdade para lá. Uhum. Eu também deixei. A gente não conta isso sempre, não é? Porque é preciso ter oportunidade para contar. Era uma época em que era uma experiência de amor tão grande que o deixar tudo para nós jovens naquele momento comportava decisões assim. Sim, e outra coisa, isso não é discurso de um tempo que passou. Se hoje a gente não tem aquele desejo de amar Jesus acima de todas as coisas e com todas as nossas forças, a gente não está num caminho seguro. Principalmente com todas as tribulações do mundo presente, hoje, com tudo que a gente escuta na TV, tudo que a gente escuta por aí, eu pude compreender com mais propriedade o que significa construir a casa sobre a rocha, sendo Jesus essa rocha. Então, quanto mais apegada eu for a Ele, mais eu vou estar segura também neste mundo. Uhum. Mais do que a rocha ser algo que eu faço ou aonde eu estou, a rocha é alguém, né? É Nosso Senhor. Exatamente, por quem eu tenho que me apaixonar.
Nesse tempo que você dedicou-se a Nosso Senhor na oração, nesse tempo de conversão, porque essa história de você parar duas estações do ônibus depois, é uma coisa muito concreta, não é? Sim. Nosso Senhor te viu e dizia... Ele já começava a falar no seu coração quando você descia do ônibus, ou talvez antes, porque... Já desejava é estar por isso, ele. Porque Nosso Senhor dizia, essa menina está me levando a sério. Né? Nesse tempo, o que você escutou de Nosso Senhor, Sueli? Ricardo, eu acho que o mais importante não são coisas que a gente escuta, é simplesmente estar com Ele. Porque quando a gente ama muito alguém, não tem necessidade de a gente ficar falando, pedindo, tagarelando. É simplesmente estar junto. Então, eu estava junto com Jesus, olhando para Ele e Ele olhando para mim. É, entretanto, você... Mas, ao longo do tempo, o questionamento era saber... Como eu iria realizar como, o desejo de consagrar minha como, vida. Como, onde e como quando? Como e onde, né? Uhum. É, aí, digamos assim, aí a gente vai vivendo a vida. E Deus vai trazendo oportunidades para a gente reconhecendo. Então, eu continuei a minha relação na paróquia, eu continuei as minhas idas à comunidade, à obra, aos eventos. E cada vez que eu ia me sentindo, é como se despertasse algo dentro de mim. Principalmente quando me... deram em mãos as regras da comunidade Shalom. Eu li as regras da comunidade Aliança, mas quando eu li as regras da comunidade Vida, eu digo, é isso aqui, Deus me criou para isso aqui. Aí, quando eu li, eu já pedi o meu acompanhamento. É tão bonito, não é? Porque o seu testemunho ajuda a compreender que esse seu discernimento, que eu gosto muito da palavra discernimento, mas eu prefiro, para a gente entender melhor, a palavra escolha, porque ela é mais... ajuda as pessoas a entenderem, não é? Que quando a gente diz assim, que eu preciso fazer um discernimento, significa que eu preciso fazer uma escolha de acordo com Sim. a vontade de Nosso Senhor. Sim. Tão bonito, porque foi esse tempo de oração, das paradas de ônibus, que te deu esse discernimento, não é? De dizer, é isso. E isso leva tempo. A gente precisa maturar uhum. para ter realmente a certeza. Porque quando a gente escolhe, a gente sabe que a iniciativa é de Deus, a primeira iniciativa. Mas a gente escolhe. Mas precisa ter a nossa iniciativa junto. São duas escolhas que precisam estar casadas. Sensacional. sensacional mesmo. Eu acho maravilhoso, porque uma das graças aqui na Oficina da Canção, uma vez... Eu já disse aqui isso em algum outro momento. Não é? Alguém criticou a minha forma de entrevistar e o conteúdo das nossas entrevistas, dizendo que a gente fala pouco sobre música. Não é? E eu disse assim, puxa, você... Dentro de mim eu falei assim, você ainda não entendeu nada. É, eu concordo com mas, você. Mas eu não falei isso não, porque eu precisava não, eu ser... Não, eu sei, é no pensamento. É, no mas pensamento. Se a gente fala da vida, a gente fala de música, porque música é um meio. É porque a oficina da canção, da tua canção, a oficina da Sueli, é dentro. É essa história, né? Porque se não fosse essa história, não transbordaria em canções aquilo que a gente escuta, não é? Perfeito, não é, isso mesmo. Se você fosse uma fotógrafa, essa sua história ia fazer você saindo aí, fazendo fotografias. Se você fosse uma pintora, se Exatamente. Você fosse uma bailarina, entende? Mas você, porque é uma cantora, não é? Uma artista, é nessa tua arte que transborda a tua vida, a tua história. Sim. Então se engana quando pensa que o papo aqui não é música. Graças a Deus. Exatamente. Graças exatamente. A Deus. Sueli, querida, olha, está na sua companhia. É sensacional, viu? Que coisa boa. Muito obrigado. O que você canta para a gente agora? Vamos cantar És o Sentido. Ah, que bom. Parece que está na direção, né, da nossa conversa. Não é? Vamos lá, então. A luz de uma nova decisão de amar-te mais que a tudo que um dia eu possa ter, abraçando então o que é real, provando e amando o essencial, escrevendo a nova história,
ser santa, mas sei bem que não sou capaz. Que sejas tu mesmo minha santidade. Os tesouros do meu esposo também são tão meus, oh meu Deus. Olha-me somente através dos teus olhos. Quanto mais me queres dar, mais me fazes desejar. Sinto em meu para cá, Sueli Façanha. Você vê que o tempo passa rapidinho, né? Meu Verdade. Deus. Pois é, mas é bom. Fica depois gosto de quer mais. E nós vem. É. É, você teve experiência com o Troféu Louvemos já nas primeiras edições, não é isso? Sim. Não é? Eu acho que foi a primeira, se eu não me engano, em 2009. Tá, acho que foi a primeira edição mesmo. Sim. Não é? Como foi a tua experiência com o Troféu e como é que você aprecia esta iniciativa? Bem, a iniciativa é maravilhosa, porque é um ponto assim, de
da gente conviver e da gente poder divulgar a música católica, né? E assim, o evento foi pensado para expressar com muita nobreza, com muita dignidade, né, a beleza da música católica. Eu acho que isso nos ajuda a levar cada vez mais a sério, né? Uma chamada de... É mesmo. Tipo assim, bora lá, vamos crescer, porque o mundo precisa. Inclusive, né? Para que a gente tenha uma... Para que a gente tenha visão do que está acontecendo, né? Porque, olha, para que a gente não fique só no lugar onde a gente está, né? Eu posso te contar uma coisa de bastidor? Deve. No primeiro troféu, eu levei uma estatueta por... Eu acho que foi melhor cantora, foi melhor intérprete. Foi melhor intérprete. Agora, o bastidor diz respeito à gravação da música que concorreu, certo? Eu tinha tido meu segundo filho e eles têm, assim, é um aninho de diferença. Então, eu fui para o estúdio, no dia marcado, chego lá para gravar, minha mãe na minha casa para tomar conta dos bebês, para eu ir gravar a música que era de um CD litúrgico da comunidade, se eu não me engano, dos 25 anos da comunidade. Aí, eu chego lá no estúdio e o que é que eu escuto? O técnico dizendo, está tendo aqui uma confraternização e eu não posso faltar. E eu disse, como? Que a minha mãe foi lá para a minha casa para eu vir para cá. Eu tenho que gravar essa música hoje, porque se não for hoje, não vai. Então, tá certo, vamos fazer assim. Ele dava o play, eu cantava a música de cabo a rabo e ele ia para a confraternização. Aí eu esperava ele voltar, parava, aí dava a segunda e a terceira vez. Foi desse jeito. Aí depois, com três tracks inteiros, a gente montou São a coisas música. Assim inimagináveis, né? A gente imagina, porque a gente... As pessoas imaginam e, de fato, a gente precisa de algum conforto para realizar esse tipo de coisa. Entretanto, não é que seja sempre assim, né? Pois é, mas assim, apesar de ter sido nessa situação toda... Nessa circunstância aventuresca... Ainda saiu um troféu para essa música. Então, assim, a gente tem que ir de todo jeito. A gente não pode se furtar de servir a Deus, né? Tudo bem, Sueli. Nem sempre as coisas vão estar favoráveis. Lembrando do jardim, lembrando da coxa de retalho, algumas perguntas sobre a música católica, ok? O que é que você hoje mais aprecia na música católica, quando você pensa nela, do Oepoque Chui? Eu acho que o que eu sempre pensei é, eu busco conteúdo. Eu gosto de escutar músicas que tragam, que me enriqueçam. Tá, mas no concreto, o que é que você, olhando hoje, você aprecia? Você mais gosta? Eu gosto de mixagem, eu gosto de ouvir bons arranjos. Tô te respondendo? Não. Não? Então me ajuda. Não sei como te responder. Levando em conta as coisas que você costuma escutar e que te dá... A visibilidade que você tem a respeito da música católica, não somente no concreto, mas na história da música, porque você também veio com essa história. Olhando para essa história, o que é que você mais gosta e que você poderia comentar para mim? Ricardo, eu vou confessar aqui. Confesse. Não sei se é exatamente isso que vai te responder, mas eu tenho escutado muito pouco. Muito pouco. E muitas vezes, quando eu escuto para estudar o que eu preciso cantar. Porque como a gente tem um vasto repertório, muitas vezes a gente tem que estar recordando o que gravou, entendeu? E hoje, nesse tempo atual, eu tenho me dedicado ao CD litúrgico da Comunidade Shalom. Porque a gente está celebrando 40 anos. E a cada de 5 em 5 anos, a Comunidade Shalom faz um disco novo para a liturgia. Tá, agora, independentemente de uma escuta mais apurada daquilo que é a nossa música, como é que você vê a música católica hoje? Eu acho que, pode ser sincera, eu acho que perdeu muito. Por isso que você está aqui. Eu acho que perdeu muito. Perdeu o quê? No sentido de... A impressão que eu tenho, e Deus me perdoe se eu estiver julgando errado, é que... A impressão que eu tenho é que há uma preocupação muito grande com as carreiras, com o crescimento e pouco com a essência. Porque se é uma música católica, ela precisa falar de alguém, né? Falar de Jesus. E eu vejo um compromisso muito, às vezes, com a poesia, com a própria humanidade. Então, assim,
no meu entender, a nossa música precisa nos fazer transcender, sair de nós mesmos para o eterno. Na prática significa o quê? Significa fazer o quê? Compor de que forma? Cantar de que forma? Interpretar de que forma? Servir de que forma? De formas que as pessoas encontrem Jesus Cristo. Porque muitas vezes a gente leva as pessoas para elas mesmas. E eu acho que não só na música, mas até na fala, a gente está utilizando uma linguagem muito psicológica. Isso tem o seu lugar? É importante? Sim. Mas a gente não pode simplesmente se preocupar com a nossa evolução humana. A gente tem que se preocupar com a nossa santidade. É diferente. Porque se a gente quer simplesmente crescer para ser um ser humano melhor e cada vez mais apurado, digamos assim, mais maduro, mais capaz de amar, mais paciente, mais cortês, mais sábio. Mas isso em vista de quê? Se for só desta terra, eu acho muito pouco, sabe? Então, eu acho que a música católica não pode ter uma relação simplesmente temporal. Tem que ser para o alto. Eu não sei se eu me explico bem. Não, você se explicou muito bem. É um tema dificílimo. Exato. Não é? Porque existem, assim, muitas realidades dentro da música católica. Realidades da música católica dentro das novas comunidades. Realidades da música católica nas paróquias. Não é? Realidades das músicas católicas, da música católica no ambiente dos grandes artistas ou dos artistas de modo geral. Não é? E são realidades diferentes. A minha pergunta não é uma pergunta fácil, eu Sim. sei. Não pergunto ela com tanto gosto assim, não, mas eu tenho o dever de perguntar quando eu recebo criatura que nem você, porque as pessoas te ouvem, as pessoas te olham e elas têm confiança naquilo que você fala. Né? Você é uma das cantoras de grande credibilidade, não é? Porque é muito honesto o modo e como você se coloca. E eu queria dizer assim, que eu não estou dizendo que o que eu falei, que as pessoas que se identificam com isso enquanto artistas estão no erro. Eu não quero dizer isso. Mas eu acho que quanto mais a gente endereçar as pessoas que nos ouvem para o céu, mais a gente vai cumprir bem a nossa missão. Porque a missão da arte é emocionar. Um artista tem a missão de emocionar o público. Será que nós que somos artistas católicos, né? E aí eu diria até cristãos, abrangendo mais, teríamos essa missão apenas? Eu acredito que não. Não é só emocionar. É endereçar para o céu. É que a gente tem que escutar essas coisas e tem que pensar, né? Toma uma aguinha. Tchim-tchim. Tem que refletir sobre tudo isso. Sabe essa música que você abriu o Oficina cantando? Ela é maravilhosa. Jesus, como é que você falou? A que você cantou na O refrão? Abertura. Sim. Jesus, Jesus. Eu confio em vós, eu confio em vós, Jesus, Jesus. Eu confio em vós, eu confio e espero em vós. É maravilhoso isso, simples e lindo. E você é um excelente compositor, Ricardo. Obrigado, querido. Eu fico admirado mesmo das coisas que eu componho sempre. Estou voltando assim a compor, graças a Deus. Dentro da sua comunidade, um pouquinho da experiência com a música. Okay. Né? A comunidade, não dá para a gente não falar sobre isso, né? Eu sei que a gente tem tempo bom para isso. Que bom. Você vive numa comunidade muito colorida em termos musicais. Como é? Vou fazer uma pergunta meio marota, sabe? Cheio de amor. Como é um ambiente interno artístico da comunidade de Shalom com tanto artista? Porque a gente vê de fora e a gente vê que, de fato, floresce, não é? É tão bonito. A grosso modo, como é que vocês lidam com tanta gente nova chegando? E gente nova é gente nova, com todo o respeito e amor e carinho aos novos. Porque também nós já fomos gente nova nessa história, não é? A gente ainda não sabe muito bem como se colocar, a gente vai aprendendo. E ali dentro da comunidade Shalom, eu penso que você
deve ser uma das pessoas que, inclusive, ajuda para que todo mundo se coloque ali no lugar, no sentido de que nem sempre é a vez de todo mundo, não é? Ou existem criaturas que nem você, que está na frente sempre, mas também não é o lugar de todo mundo. Como é que é isso dentro da comunidade? Porque eu imagino que aí tem um grande aprendizado para todos nós. Tem sim. E é um caminho de humildade, né? Porque a gente não pode estar em todos os lugares, né? E o que é que acontece? O missionário tem a missão do missionário, tem a minha, a Gabi tem a dela, o Davidson tem a dela, tem outros que compõem os ministérios de música. E se nós não fôssemos muitos, muitos artistas dentro da comunidade, nós não seríamos capazes de dar conta das demandas de eventos, de missas, da vida interna e externa da comunidade da obra. Uhum. Então, é preciso, sim, termos muitos artistas, termos muitos músicos, e graças a Deus, Deus tem nos dado. O grande desafio é, muitas vezes, a convivência entre as gerações. Boa, né? Muito bem, porque já se pode falar já assim. Já se pode falar isso, né? E aí, eu acho que é um aprendizado para todos os lados, né? Mas é um aprendizado feliz, porque a gente tem um objetivo de estar ali. E qual é, qual é esse aprendizado? Que aprendizado é esse que você está dizendo? Explica. O que, que se aprende assim? Eu vou falar de mim. É muitas vezes não estar na escala de um disco que está sendo produzido, porque tem tanta gente para cantar e que se valoriza as novas expressões. E eu preciso ser humilde para obedecer e permanecer no silêncio. Isso te atinge? Isso te atinge? Claro que atinge. Claro. Pergunta ridícula, não é? Mas dói? Dói. Que bonito. Dói muito. Mas a gente vai seguindo. E aí, uma das coisas que... Agora, essa história da Sueli Facenha dizendo assim, da gente vai seguindo, não é uma pergunta, não é uma resposta muito de acordo com o seu temperamento, não. Porque você não é uma mulher de vai seguindo, de qualquer forma, né? Eu imagino que você transforma isso num caminho, de fato. Você não está só seguindo, o que é que eu não faço? Isso, concretamente. Isso. Boa, boa. Eu abro meu coração com uma ou duas pessoas para falar do que eu estou sentindo. E me calo. E realmente sigo. E qual é a vantagem de se calar nessa hora? Não prevalecer. Qual é a vantagem de não prevalecer? Desculpa se eu estou apertando demais. Por que não prevalecer? Eu preciso, assim, se eu quiser prevalecer, se eu for brigar para estar onde eu quero estar, eu acho que eu vou perder a graça de Deus que permitiu que eu ficasse no canto. Boa. Entendeu? Eu entendi. E se eu não ficar no canto, porque Deus permitiu isso, o que é que vai acontecer? Eu vou perder a recompensa de Deus. E talvez nem a dos homens, mas a de Deus eu perdi. Então eu preciso silenciar. Não sou eu que decido, então eu fico quieta. Obrigado por nos contar assim, dessa forma tão, tão simples, tão sincera. Né? Porque a gente imagina que de fato isso aconteça. Mas é diferente quando a gente conta. E sim, a gente diz como é que a gente, e tá como é que a gente doendo se coloca aqui só de falar isso. Porque esta é uma realidade que diz respeito a você dentro da comunidade Shalom de forma aguda, vamos dizer assim, mas é uma realidade que diz respeito a todos nós de um modo geral. Não é porque todos nós, a gente está sempre trabalhando dentro de nós esta história, não é? Do lugar aonde você está, não é? Do quanto que você é capaz de desenvolver, ou quanto é que as pessoas estão olhando para você, achando que você está ou não já no fim de carreira, coisa desse tipo, que é uma coisa que dói para caramba, né? Pois é, mas já me disseram que eu estava no fim de carreira. Erradamente, né? Absurdamente. Eu acho que é providência de Deus, né? E eu me submeti a tudo que me impuseram. Mas a providência de Deus cuidou de mim, porque eu também tenho um voto de obediência, eu preciso seguir aquele caminho. Só que eu vou obedecendo às minhas autoridades e vou dizendo assim, ó, Jesus, se não foi isso que você quer, você tome de conta, mas eu tenho que obedecer. Eu tenho que fazer aquilo que estão me pedindo. Então, você mexa os pauzinhos aqui e arrume a casa. Quando você diz que a providência divina cuidou de você, cuidou de que forma? Realizando o quê? Cuidou de mim da seguinte maneira. Uma vez eu cheguei para uma autoridade e disse, olha, está aqui meu planejamento estratégico para
o ano de 2019. Tudo que eu quero realizar. E eu precisava, de fato, apresentar para levar para discernimento. E ele disse, você não vai parar de cantar, não? Quem vê de fora acha que você nunca vai parar de cantar. Aí eu disse, até agora Deus nunca colocou isso no meu coração. E se a comunidade disser para você parar, você não vai parar porque Deus não colocou no seu coração? Aí o que é que eu tive que fazer? Eu estou diante de uma autoridade. Eu sempre rezei para ouvir o que Deus quer de mim. Eu não perderei nada se eu for rezar de novo. E ele disse, pois vá rezar. E eu fui. E no decorrer da caminhada, Deus mexeu no tabuleiro de damas e essa pessoa, através do qual Deus permitiu que eu fosse provada, foi transferida. E aí eu segui meu caminho. É tão bonito isso, porque você... Mas eu segui o meu caminho, não tendo confrontado, não tendo desobedecido e tendo me submetido a tudo que me foi pedido. Entendeu? Já eu entendi, claro. É isso. Por isso que Deus cuidou de mim. É sensacional, porque esse aprendizado, ele precisa ser passado para os outros, né? E eu penso que uma das razões que me alegram muito de receber você aqui é porque é um aprendizado que precisa ser passado para os outros, não é? Eu quero muito dar possibilidades para que a Sueli Façanha venha aqui e que outras pessoas do seu calibre venham aqui para contar que se passa por isso, entende? Que a gente enfrenta muita humilhação, não é? E muito baixar a cabeça, não é? Porque tem algo muito maior em jogo, que não é somente o que a gente faz. Eu tenho outro exemplo, se der. Por favor. As últimas produções musicais gerais da comunidade, Sueli Façanha não está dentro. E isso dói também aqui. Eu acho que já há umas 3 ou 4 que eu não estou na escala. O que é que eu faço? Como eu lhe disse antes, fico quieta. E aí eu tenho que gritar isso para alguém. E eu digo, Jesus, o que é que você quer de mim? Né? Primeiro lugar é para permanecer. E aí me diz assim, quando você não sabe o que fazer, não faça nada. Então eu permaneço parada, sem tomar decisões e sem me agitar. Eu só sofro. Você tem que aguentar. Eu só sofro e lembro, a minha vida não está nas mãos de um Zé ninguém. A minha vida está nas mãos de Deus. Então, eu vou aguentar aqui que ele vai arrumar a casa. E aí, aos poucos, Deus disse, faça isso. Vá lá na oficina do som com o Ricardo Sá. Vá lá no século XXI e eu venho. E aí a gente continua a missão. Legal. Você me fez recordar agora aquela oração ousada que você fez com o Nosso Senhor lá no início do caminho, não é? Que você rezou, acho que foi com Nossa Senhora, que você disse assim: me mostre, me explique o que eu é. Eu quero um ideal de vida. Ah, Sueli, é o final do nosso programa. Muito obrigado. Você não faz ideia do quanto enriqueceu a mim e a todos nós que estamos acompanhando o programa, sua presença, o seu testemunho. Deus lhe abençoe e volte logo. Se Deus quiser, é só chamar. Até muito breve. O que você canta agora no finalzinho? Com Tua Mão. Puxa vida. Especial. Parece que a gente foi escolhendo as canções certas, né, para cada momento. Vamos lá. Obrigado, meu Deus.